Ahora está tan interesado, oh, no entiendo. Yo no entiendo. Ai, a Arícia Silva aí. Quem que é a Arícia Silva, mano? Pronto. Mano, o Instagram mudou a percepção de quem é bonito. As mulheres, mano. Não é possível, mano. Mulher já é bonita e se edita, parece um negócio feio. Não entendo. Por que faz isso? Paniquete Gunin Review. É a porra do YouTube. Tá mostrando. Como é que fala? Tá me sugerindo. De noite. Apareceu a Aline riscado. Eu lembrei, ué, mas essa mulher não era mó bonitona. Aí tá ela bonitona na entrevista. Fala, vou pesquisar, né? Vamos ver o rosto da criatura. Dois bolão de bochecha. Tudo dura, véia. Tomar no cu, mano. Esquisito. Ah, quem que é a Arícia Silva? Eu já esqueci quem era o que abriu o Instagram dela. Ah, tá.
Simulador desobediente, mano. Bicho. Nossa, que horrível. Vai ficar assim, né, nessa porra. Jogo desobediente. Eu esqueci de abrir o chat no celular. Já vai ter tier list de de paniquete. Será que tem, mano, no site de tier list? Deve ter, não é possível. Tem que ter. Não lembro onde que tem que ir. Vou descer aqui. Eu tenho que achar uma estalta dourada. Era um boss que eu lembro. Assim, ninguém aguenta mais eu ficar falando ó, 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 ó. Não é que tá, não. Aí, menorzinho, meu cérebro não funciona. Acho que se eu descer, mano, é pra baixo, mano. Esse jogo tem muito segredo, cara. Acho que o máximo do míssil é, sei lá, mais de 200, mano. Só tenho 160. Então,
muita coisa escondida. Eu que não vou pegar tudo. Não sou idiota. Sou um imbecil. Ah, mas vou pesquisar. Não consigo lembrar. A Daphne Anãzinha é a gota. Achei engraçado. É lá em cima. Blá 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 blá. Ai. Meu Deus. Thank you.
Ah, faz esse bicho com sorte, tá. Bicho não sorte. Mano, o bicho não solta por nada, fi. Usei todas as armas e não solta. Ai, credo.
Help! Mano, que é isso, gente? Isso era de propósito. Meu Deus, cara. Isso, cara. Mandando que vou ficar doido da cabeça. Thank you.
com medo disso aqui, mano. Porra, tá porra! Gente. Tá scriptado isso aqui? Eita, matou. Tá me devolvendo as forças. Para de matar meu amigo. Não. Achei o boss meio fácil. Corre. Pra onde que é? Ué, não é pra cá?
Meu Deus. Foi melhor assim mesmo. Corre, Lourenço Duarte. Como é que salva os animais? Não sei. Será que é por aqui? Tá aberto? Gente, gente, vamos fugir pra cá. Pra lá, burro. Agora é só voltar. Meu Deus, não dá tempo não. Eu quero salvar os animais. Se eu deixar perto ir embora, eles fogem. Ah, não precisa ficar esperando. Gold Game. Não, eu joguei isso por 9 horas. Acho que foi a mais. Pique Cinemar. Aplaude aí, mano. Merda. Tô até encodionado aqui. Barba.
Amazing, amazing, amazing. Amazing, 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 amazing. Toma. É a gota, não tem como. Oitenta e dois por cento. Faltou 18% ainda, mano. Ô, desgraça. Deixa eu reiniciar a live aqui rapidinho.